Oi, gente, bom dia. Então, hoje, uma quarta-feira, vamos agora com a nossa aula de matemática. Hoje, iniciando um novo capítulo, que é o capítulo 12, lá na página 118. Vamos lá? Página 118 de matemática. Página 118, iniciando o capítulo 12. Olha só. Vamos falar sobre multiplicação e divisão 2. Por que 2? Porque nós já tivemos uma parte, né, um capítulo falando sobre multiplicação e divisão, certo? Só que com números menores, né? Agora vamos passar para números maiores e aprender também a multiplicar e dividir com números com zero. Vamos lá? Então, a frequência cardíaca refere-se à quantidade de batimentos do coração em um determinado tempo. Para um adulto em repouso, considera-se normal uma frequência cardíaca de aproximadamente 70 batimentos por minuto, com pequenas variações, que pode ser um pouco menos ou um pouco mais. Para um recém-nascido, o padrão equivale ao dobro dessa frequência. Olha só, aqui nós temos uma imagem só de um médico, né, colocando aquele aparelho bem característico do médico, que é o estetoscópio, né, ouvindo aí os batimentos cardíacos do bebê, certo? E aqui diz que a frequência cardíaca do bebê é o dobro da de um adulto. Então, vamos lá. De acordo com o texto, qual é a frequência cardíaca aproximada em batimentos por minutos de um recém-nascido? Olha, se de um adulto é de 70, o dobro é vezes 2, não é isso? Então, vamos fazer 70 vezes 2 ou 2 vezes 70, como você queira. 2 vezes 70, que é o dobro de 70. O que, que eu posso fazer aqui? Eu posso dizer 2 vezes 7, 14, e posso repetir o zero. Então, 2 vezes 70 é igual a 40. São então, 140 batimentos cardíacos por minuto de um recém-nascido. Os batimentos do nosso coração podem sofrer variações durante o dia. E podemos sentir isso em algumas situações. Cite dois desses momentos. A gente pode fazer o seguinte: se você está correndo, pedalando, se exercitando, jogando futebol, basquete, nadando, isso vai fazer com que sua frequência cardíaca aumente, acelere, né? E se você estiver repousando, aí vai fazer com que a sua frequência diminua, tá certo? Desacelere, não é isso? Então, lá na página... Terminando o recreio aqui. Na página 120, nós temos multiplicação envolvendo números terminados em zero. Você já efetuou, você já resolveu multiplicações em que um dos fatores é 10? Como você efetuaria uma multiplicação se um dos fatores fosse 100? Ele quer dizer se você já multiplicou algum número por 10 ou se você já multiplicou algum número por 100. Então, vamos lá. No mês de março, Jairo, olha aqui o Jairo, depositou em sua conta poupança 4 cédulas de 100. Para determinar a quantia depositada por Jairo, efetuamos uma adição. Vamos lá. Ele fez o seguinte, 4 cédulas de 100. Então, ele fez 100 mais 100, 4 cédulas, né? 2, 3 cédulas e 4 cédulas, que vai dar um total de 400. Quantas parcelas eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4. Então, eu tenho 4 vezes 100, que vai dar igual a 400, certo? Tudo bem até aí? No caso aqui, ele depositou 400 reais, certo? 4 de 100. Lá na página 121 temos o seguinte, que de maneira geral, para obter o resultado de uma multiplicação de um número de um algarismo por 100, basta acrescentar dois zeros à direita desse mesmo. Olha só, deixa eu dizer aqui para vocês. O que, que ele quis dizer aqui? 4 vezes 1, 4. 0, 0, 0, 0.
Basta colocar os zeros aqui à direita, olha, à direita, que você vai obter o número pedido, né? O resultado, olha, 4 vezes 1, 4. E continua com os dois zeros à direita, certo? 400. Observe a quantia depositada por Jairo em cada um dos meses apresentados a seguir e complete os quadros. Olha só, nós temos aqui o que ele depositou em abril e maio. Então, vamos lá. Lá em abril, o Jairo tem aqui, olha, duas cédulas de 100. Então, ele depositou 100, que você vai colocar aí, olha, mais 100, que você também vai colocar aí, que é igual a 200, que você também vai colocar aí. Aqui, duas vezes, aqui eu tenho duas cédulas de 100. Então, duas vezes 100, não é verdade? Que vai dar igual a 200. Esse aqui já tem aí, né, gente? Porque já tem aí, certo. E vai dar o resultado de 200 reais. Não é isso? Olha só. Essa é a resposta do mês de abril. Agora vamos lá para o mês de maio. Lá no mês de maio, nós temos aqui, olha, três cédulas de 100. Então, nós temos 100, mais 100, mais 100, ok? Que vai dar igual a 300. Olha, 1, mais 1, 2, mais 1, 3, repete os zeros. 300, certo? Então, eu tenho quantas vezes de 100? Quantas cédulas? Eu tenho 3 vezes de 100 reais, que já tem aqui, que vai dar igual a 300. E o resultado aqui é de 300 reais. Ele depositou no mês de maio. 200 no mês de abril e 200 e 300 no mês de maio. Verdadeira ou falsa, previna-se. A gente vai falar aqui de como identificar uma cédula verdadeira, tá certo? Como saber se ela é falsa, tá bom? As cédulas e as moedas do real possuem tamanhos diferentes e elementos de segurança que dificultam as falsificações e facilita o reconhecimento pelas pessoas que têm deficiência visual, que não enxergam. Então, vamos ver esses elementos de segurança. Observe alguns elementos de segurança, gente, existente em uma cédula de 10 reais. Então, vamos lá. Nesse cantinho aqui, olha, nós temos, é possível sentir o relevo dos números. Ou seja, os números estão como se tivesse um pouquinho mais alto do que o papel. E aí você sente quando toca, quando tá, faz o tateado aqui com o dedo, tá certo? Você sente? Isso é para quem tem deficiência visual. Olhando a cédula contra a luz, você vai ver uma marca d'água, ou ver podemos ver em marca d'água o seu valor, o valor e a imagem de um animal, bem aqui, que não dá para ver se não colocar assim na luz, tá certo? Desse outro lado aqui, olha, movimentando a cédula assim, dá para ver o número 10 mudar da cor azul para cor verde, já é outro elemento de segurança. E aqui, colocando a cédula na horizontal, deitadinha aqui, você vai ver que na altura dos olhos aqui, é possível ver o seu valor, o valor de 10 reais aqui, certo? Então, são aqui quatro elementos de segurança. Por isso é que, às vezes, você vai ao supermercado ou à farmácia e quando paga em dinheiro, a pessoa pega aqui, bota contra a luz, faz assim, ela tá identificando, certo? Se aquela nota é realmente verdadeira, tá bom? Tateando a nota, fazendo tudo isso, ok? Então, lá na página 122, nós temos aqui atividades. Vamos lá? Para as nossas atividades, lá na página 122, ok? Seguindo, então, vamos lá. Olha só, questão 1 da página 122, questão
Vamos lá? Então, observe a estante de livros de Sophie. Ah, quantas prateleiras há nessa estante? Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco prateleiras. B, quantos livros em cada prateleira? Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu tenho 10 livros em cada prateleira. Então, escreva, efetue. Escreva e efetue, ou seja, resolva, né, a multiplicação para determinar a quantidade de livros. Então, eu tenho 5 prateleiras, 10 livros em cada prateleira. Então, eu tenho um total de... Vamos fazer o seguinte. Olha só, foi o que eu falei para vocês. 5 vezes 1... 5, acrescento 0, então eu tenho um total de 50 livros. Lá no tracinho, lá embaixo, você põe 50 para completar a frase, a resposta. Questão 2, ainda na página 122. Ao lado estão representadas as caixas de clipes que Paulo comprou. Quantas caixas de clipes ele comprou? 1, 2, 3, 4, 5. Na A, 5. A resposta é 5. Na B, em cada caixa há quantos clipes? Está escrito aqui, gente, olha. Contém 100 unidades. 100 clipes em cada caixa. A mesma coisa na questão C. Escreva e efetue uma multiplicação para determinar a quantidade de clipes que Paulo comprou. Eu tenho 5 caixas, cada uma com 100 clipes. E quero saber o resultado. Vamos lá? 5 vezes 1, 5. O 0 e o 0, eu só faço repetir. Então, resposta, portanto, Paulo comprou 500 clipes no total. Certo? Agora, lá na página 123, nós temos a questão 3. Página 123, com a questão 3. Vamos lá? Página 123, com a questão 3. O que nós temos aqui? Observe como Eugênia fez para calcular mentalmente 4 vezes 20. Olha o que foi que a Eugênia fez, gente. 4 vezes 20. O que foi que ela fez? Primeiro, ela decompôs aqui. Aqui tem duas dezenas, ela separou unidade da dezena. Então, ela fez 4 vezes 2 vezes 10. Separou aqui a unidade da dezena, ok? Aí depois ela fez isso. 4 vezes 2, 8 vezes 10, que dá igual a 80. Tá aí como foi que ela conseguiu, né? De maneira semelhante à da Eugênia, resolva agora, né? Efetue os seguintes cálculos mentalmente. Olha só. Vamos ver aqui. Temos 4 vezes 30. Se eu for fazer 4 vezes 30, vou fazer bem aqui rapidinho como ela fez. 4 vezes. Separei a unidade da dezena. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 10, olha. 12 vezes 1, 12. Coloco 0, 120. Resposta aqui, 120. Vamos lá? Na B. Bem rapidinho, continuando com o mesmo raciocínio de Eugênio. 3 vezes 50. 3 vezes. Separo a unidade da dezena. 3 vezes 5, 15 vezes 10. 15 vezes 1, 15. Coloco 0, 150. É a resposta da B. Estão acompanhando aí o meu raciocínio? Então vamos aqui com a C. 6 vezes 30. Olha só. 6 vezes separa a unidade da dezena. 3 vezes 10. 6 vezes 3, 18. Vezes 10, 18 vezes 1, 18. Coloco 0, 180. Resposta da C, 180.
Estão acompanhando comigo, gente? Eu estou muito rápida. Vamos lá. D. 5 vezes 50. Vamos lá. 5 vezes. Separa a unidade da dezena. 5 vezes 10. 5 vezes 5, 25. Vezes 10, 25 vezes 1, 25. Coloco 0. Resultado: 250. Continuando agora com a E. Na E nós temos 7 vezes 70. 7 vezes, separa a unidade da dezena. 7 vezes 7, 49. Vezes 10, 49 vezes 1, 49. Coloco 0, eu tenho 490. Isso eu estou colocando aqui. O meu raciocínio aqui, olha, o meu cálculo mental. Só que eu estou colocando aqui no quadro o meu cálculo mental, tá certo? Mas eu faria agora, né? Eu faria só na mente e colocaria o resultado. Estou expondo aqui para vocês, que é para que vocês comecem a pensar dessa mesma forma. 8 vezes 6, 8 vezes 60, 6 vezes 8, 8 vezes 6 dá 48, certo? Eu já fui mais rápido aqui, desculpa. 8 vezes 60. 8 vezes 6 vezes 10. Separei a unidade da dezena. Show? 8 vezes 6, 48 vezes 10. 48 vezes 1, 48. Coloco 0. Total, 480. Ufa! Terminamos aqui, então. Vamos lá agora para a questão número 4. Diz o seguinte, observe os produtos que a Aline pretende comprar. Um violão pagando 5 prestações de 50, um ventilador pagando 3 prestações de 70 e uma TV pagando 9 prestações de 100. Ele pergunta na aula o seguinte, sem realizar cálculos por escrito ou na calculadora, estime, dê uma estimativa, de qual é o produto mais caro e qual é o mais barato. Bem, pela experiência que a gente tem de produtos aqui, o mais caro é a TV. O mais caro é a televisão. E o mais barato, o que vocês acham? Vamos analisar aqui por cima, sem fazer cálculo. Aqui eu tenho 5 de 50. E aqui eu tenho 3 de 70. O que, que vocês acham? E pelo produto? Eu acho que é o ventilador. E o mais barato é o ventilador. Mas essa é uma resposta sua, tá bom? Você que vai dizer aí para depois a gente conferir. Na B, nós temos o seguinte. Agora, ele pede que a gente faça os cálculos de um por um. Eu tenho 5 prestações de 50 para o violão. Como foi que a gente fez nesse instante? Olha, 5 vezes 5 vezes 10, não é isso? 5 vezes 5, 25, vezes 10, 25 vezes 1 dá 25, 0, 250. Agora vamos ao ventilador. 3 de 70. E a gente pode fazer já direto, olha só. 3 vezes 7, 21. Coloco 0, 210. Certo? Para isso tem que saber a tabuada de multiplicar. Viu, gente? Tem que saber. Ai, tia, eu vou ter que decorar. De tanto você exercitar e fazer, vai acabar memorizando. Certo? Então vamos lá. 9 de 100 é a TV. 9 prestações de 100. Gente, aqui ficou mais fácil ainda. Ó. 9 vezes 1. 9. Coloco os dois zeros, 900. Então, o violão custa 250, o ventilador 210 e a TV 900. E a minha estimativa estava correta. O mais caro é a televisão e o mais barato é o ventilador. Tá certo? Tudo ok? Agora vamos à página 124. Página 124, nós temos apenas uma questão, né? O gráfico aí, olha, bastante interessante. Vamos lá, então.
Olha só, temos a questão 5, página 124. Nós temos a questão 5, que tem um gráfico bem interessante, onde ele diz que a garrafa azul vale 10, são 10 garrafas, e a garrafa maior vermelha vale 100 garrafas. Então, lá na segunda-feira, olha, eu tenho 1, 2, 3, 4, 4 de 100. E tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 de 10. Como é que vai ficar esse cálculo? 4 de 100, 4 vezes 100, 400. 9 vezes 10, 9 vezes 1, 9. E o 0 é 0. E aqui eu tenho 490. 490 na segunda-feira. Coloca aí. Segunda-feira, 490. Vamos lá. Segunda-feira, 490. Vamos agora o cálculo da terça-feira. Lá na terça-feira, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de 100, que dá 600, né? E tenho 6 de 100, de 10 também. 6 de 10. 6 vezes 1, 6 e 0 é 0. Aqui eu tenho 660. Terça-feira eu tenho 660, ok? Seguindo agora com a quarta-feira. Eu tenho 1, 2, 3 de 100. 3 de 100, que dá 300. E tenho 1, 2, 3, 4, 5 de 10, que dá 50. 350. 350. Ok, tudo bem? Agora vamos à quinta-feira. Na quinta-feira eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 de 100, que dá 500, 5 vezes 100. E tenho 1, 2, 3, 3 de 10. 3 vezes 10, 30. Eu tenho 530 na quinta-feira. E por último, na sexta, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de 100. 6 de 100, que dá 600. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de 10, que dá 80. E aqui eu tenho 680 a sexta-feira. A sexta é? Tá? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Isso mesmo. Então vamos lá. Na primeira questão, ele pede que a gente determine a quantidade de garrafas. Nós já fizemos isso. Na B, ele pergunta em que dia foram coletadas mais garrafas. A gente está vendo aqui que a maior quantidade é na sexta-feira, ok? E na C, ele diz o seguinte: na terça-feira foram coletadas quantas garrafas plásticas a mais do que na quinta-feira? A gente já sabe, quando a gente escuta essa pergunta de quanto a mais, quanto a menos, a gente compara dois números. E quando a gente vai comparar, a gente faz uma subtração. Então, vamos lá. É de quinta, terça e quinta. Terça, 660, e quinta, 530. Então, vamos lá. 0 menos 0, 6 menos 3, 3, e 6 menos 5, 1. Então, quantas garrafas a mais? Eu tenho aí um total de 130 garrafas. Então, na terça-feira, essa é a resposta. Na terça-feira, foram coletadas 130 garrafas plásticas a mais que na quinta-feira. Essa é a resposta correta.
porque ele pediu para comparar os dois dias. Então, eu tenho que citar os dois dias que foram comparados, ok? Encerramos, então, gente, a nossa aula de matemática por hoje e aguardem que nas próximas vem mais multiplicação, ok? Beijo e tchau, tchau!